Você acompanha aquilo que foi destaque pelo Brasil e o mundo na tela do JR 23. A Assembleia Geral da ONU aprovou nesta quinta-feira uma resolução exigindo a retirada imediata das tropas russas da Ucrânia e uma paz justa e duradoura. Com 141 votos a favor, 7 contra e 32 abstenções, a resolução, aprovada no primeiro aniversário do início da invasão russa, apela à cessação das hostilidades e enfatiza a necessidade de alcançar uma paz abrangente, justa e duradoura na Ucrânia o mais rapidamente possível. Votaram contra o texto Rússia, Belarus, Coreia do Norte, Eritreia, Nicarágua, Mali e Síria.